Fala, povo do mato, como é que vocês estão? Bruno aqui, rapaz, olha o tanto de queixada aí, olha o cordão. Saindo da soja, ó. Saindo da soja, entrando pra Marcega. Meu amigo de Deus, lavoureiro gosta quando vê isso aí, não gosta não? Nossa, sai fora, Deus me livre. Prejuízo, prejuízo demais. Olha o tanto. Nossa senhora, isso aí foi no Vale do Araguaia, no Xingu, aqui no Mato Grossão, velho, ali pra cima ali, moço, mas tem demais, hein? Nossa senhora, dizendo o rapazinho que gravou isso aí que lá tem facções, né? Muitos bandos, né? Moço, diz que todo dia quase você vê um bando, e é muitos bandos, não é só um bando. Cada bando tem entre média de 150 a 300 porcos. Então você vê, você tá doido, tem que ter controle, rapaz. Por isso que eu tô falando, vai chegar um momento que as autoridades vai ter que liberar a caça desse bicho aí também, porque o prejuízo que ele dá é muito grande, cara. Muito grande demais da conta, não tem jeito. Aí os outros vai falar: "Não, mas se abater isso aí vai acabar". Não, faz nos moldes americanos, com controle, com legalização certa. Aí você vai falar: "Moço, mas já tem a caça do javali". Sim, mas é que nem eu falo, o javali só foi liberado pro rico. Aí você me pergunta: "Ué, mas por que só pro rico? É só ilegalizar, correr atrás". Mas você aí, você vai caçar o javali que tem o couro dessa grossura com pau, com pedrada? A arma não pode ter. Você vai tentar legalizar uma arma posse e porte, você não consegue. Você tem que desembolsar entre 10 e 15 mil, fora todas as questões jurídicas. Então por isso que eu falo e repito: caçar javali é só para rico. Beleza? O pobre tem que ir só por debaixo dos panos. Infelizmente. O pobre ele até quer legalizar, mas não consegue, meu amigo. É difícil demais. Mas isso aí, rapaz. Quem sabe uma hora libera o queixada. Às vezes o queixada vai deixar pro pobre, né? E o javali, que é uma carne um pouquinho mais nobre, fica pro rico. E o queixada velho fica para nós pobres, não é verdade? Mostrar pra vocês aí agora o arqui-inimigo principal do queixada, que também tá proliferando demais. A onça. Olha só essa onçona aí. Duas ainda, ó. Olha, rapaz, a carona dela. Quietinha, só observando. Você vê que ele parece que tem uma outra. Se você observar bem, ó, por detrás dela a soja vem mexendo, capaz que é um fiote, deve que é uma femona e o fiote vindo por trás ali. Você vê, rapaz, o cara. Eu conheço o lavoureiro que é dono da fazenda, que após a aplicação do veneno, tem o uniporte, tudo bonitinho. Após a aplicação, o próprio dono da fazenda, fazendinha pequena, 500 hectares, 1.000 hectares, né, onde o fazendeiro tem mais controle, o próprio fazendeiro sai com a motinha velha, vai dentro da lavoura para ver se a largata tá morrendo. Olha só, isso é deve que gente, tem gente que conhece isso aí, sempre tem, sempre o fazendeiro faz isso aí. E você imagina, o fazendeiro sai e me topa com uma onça dessa aí. Ou então topa com cascavel, jararaca, que tem demais. Por isso que é bom sempre estar de caneleira, tá veaco. Meu amigo, esse trem tá demais, rapaz. O bicho. Aqui no Mato Grosso, velho, o bicho que você imaginar tem aqui. E tem em abundância, meu amigo. Mas é isso aí, meu amigo. Um forte abraço pra você. Mostrando um pouquinho mais das nossas belezas naturais aqui, da nossa fauna, que é extremamente abundante. E, rapaz, tá tão abundante que já tá dando é trabalho já. Nossa senhora. Forte abraço pra você, deixa aquele joinha, compartilha o vídeo e até a próxima.